Things Hair, All Things Hair, que é o maior canal sobre penteados do Brasil. É um canal cheinho de inspirações de cabelo, dicas incríveis e penteados maravilhosos. Eu sou a Raíssa Nicasso. A gente vai fazer umas torções, uns presinhos. Vocês, os penteados, vocês arrasaram. Então, palmas pra vocês. E a gente tá muito feliz de estar participando desse evento junto com All Things Hair. A gente tá fazendo uma live também, uma transmissão ao vivo. Porque, oi, né? Tá em casa. Oi, gente! Olá, pessoas de casa, lindezas! Então, vocês podem compartilhar com as amigas de vocês que não puderam vir, né? Galera do Brasil inteiro. Tá na minha fanpage, também na fanpage das meninas. Entra aí no celular, compartilha pra todo mundo de casa assistir a gente. E quem for postar uma foto, usa a hashtag All Things Hair Event pra gente ver depois também, né, por gente? Por favor. Estão animadas? Sim! Quanto celular! É! Nossa, gente! E tudo retinho, assim. É, tudo maravilhoso. Todo retinho. Bom, eu tô com essas três maravilhosas aqui, vou fazer uma breve apresentação. Não precisa, vocês já conhecem, obviamente. Mas vou começar, então, com as Chugóis maravilhosas. Gente! Bom dia, Lindeza! Ela é diva, ela é fitness, ela é zen. Ela é o que eu quero ser daqui a um dia. Jornalista incrível. A próxima é a Carol Pinheiro. Gente, eu tenho que falar aqui assim na frente de vocês. Editora de comportamento da Capricho, Mara. Tatuagem do Pokémon. Próxima, Rai! Nova milionária do YouTube! Cacheada, poderosa! E aqui, In a Secret! E é isso, gente. Agora acho que a gente pode sentar um pouquinho e a gente pode conversar um pouquinho rapidinho sobre cabelo, tendência. A gente pode mostrar um penteado para as meninas também, dar dicas. Vamos começar então por ordem alfabética. Gil, você é a primeira. Olá, gente. Que bom que vocês estão aqui. Vocês sabem que a gente ficou assim super ansiosa para saber, afinal de contas, quem é que vai, vendo as fotinhas de vocês, curtindo, acompanhando. Pra gente que trabalha na internet, esses momentos em que a gente tá assim, presente, olhando no olho, vendo as carinhas de vocês, a delicadeza que vocês tiveram em se arrumar, nossa, passar um batom e acordar cedo e tá aqui, tipo, pra gente isso vale muito. Porque ao mesmo tempo que a gente tem, né, o nosso trabalho na internet, vocês, seguidoras, a gente fica muito sozinha, essa é a verdade. E tá aqui com vocês, pertinho, é assim, é um presentão. Então, super obrigada por vocês estarem aqui, eu tô muito feliz. O projeto de All Things Hair, eu tô com ele desde o início, então é algo assim que faz parte da minha vida, que eu gosto muito. E eu fico muito, muito, muito feliz em ter vocês e ter elas aqui do meu lado, né? Ah, que bom, gente. Que horas que a gente vai começar os nossos... Agora! Eu já, já fala e já... Já faz um penteado. Eu vou pegar o que você precisa. Ah, vamos lá. Você vai fazer. Vamos xeretar. Temos uma bancadinha. Gente, demais. Tá arrasando. Eu tô muito, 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 muito feliz de estar aqui. É demais poder falar com vocês, olhar nos rostinhos de vocês. E pra falar de um assunto que eu realmente amo, que é cabelo. Recentemente, esse ano, eu fiz minha primeira mudança, né, de cor. Vocês acompanharam, eu fiz junto com o Dove. E foi, assim, o start pra muitas que virão, porque foi incrível.
E eu descobri um poder, sabe, de ser uma pessoa diferente a cada dia com o meu cabelo, sabe? Mudando de penteado, por que não mudando alguma cor e tal? Ontem eu fiz uns, né, deixei ele mais clarinho aqui, postei pra vocês verem. Então eu acho que a grande diversão do cabelo é justamente isso, sabe? É a gente poder fazer o que a gente quiser, aí lava, pum, no outro dia você é outra, se reinventa, né? Vocês não sentem isso também? Super. Ai, renova, né? Pois é, eu acho que a beleza é muito isso, né? Maquiagem, cabelo, é a gente poder encarar nossa vibe ali do dia, ser quem a gente quiser. Que me deixa diferente. Às vezes eu ainda venho aqui e aí tranço uma trancinha e faço aqui, sabe assim, pra fazer o acabamentinho. Mas é um penteado que eu gosto muito. Alguém faz aí? Sim! Então tá, então é isso. E é super prático. Bate palma pra mim! Yeah! Gente, muito obrigada pela presença, vocês são incríveis. Eu entrava todo dia na hashtag AltemisHerry e eu ainda ficava dando palpite, a Camila que teve que me aguentar. Mas olha essa! Não vi essa! Provavelmente eu escolhi algumas de vocês aqui também. Eu vou fazer um penteado muito, muito, muito simples, porque na verdade ele é meio que pra disfarçar a minha falta de corte de cabelo. Quem me acompanha sabe que estou numa saga de corto ou não corto, e eu não vou cortar. Corta ou não corta? Olha lá, já sabe agora. Fica aí a dica. Fica aí o detalhe. E eu tô assim, tipo, naquela fase, né? Ai, cresce, não cresce. E aí essa parte aqui da frente fica meio pesadinha. E serve pra qualquer tipo de cabelo, na verdade. Não só sem corte. Mas eu gosto de pegar essa mechinha aqui da frente. É meio o que a Carol fez. Só que na frente. Só que na frente. Né? Eu gosto de pegar essa mechinha aqui na frente, ó. Oi, eu me ouvi. Dá vontade de fazer junto. Faz junto. Pode fazer. Eu não tenho o tempo de vocês brilhar aqui com a gente. Ó, aí eu vou fazer um torcidinho assim, dar uma puxadinha e colocar. Deixa eu ver, Rai. Tá muito gato. Sabe o que eu gosto? Quando você faz aquele coquinho. Ah, eu gosto. Eu também gosto. É polêmico. É polêmico. É polêmico, né? Vocês já viram? Aquele coquinho, mas eu uso mesmo, porque eu gosto de polemizar. E assim, gente, tá fácil. Eu preciso fazer um comentário. Olha, eu tomo banho disso. Eu viajo passando. Já ficou com inveja. Ela passou, eu sou econômica. Ela passou uma gotinha. E eu? Agora eu posso até passar. Amanhã. Até óleo. Amanhã passando óleo. Não, é porque meu cabelo suga muito rápido, né? É. Quem é cacheado que sabe como funciona as paradas com óleo. Quem é viciado em óleo aqui? Oh, viu? E pra quem não conhece, gente, eu super recomendo. A gente posta vídeos lá todo mês com dicas, penteados. E o legal é que você pode, né, tipo, se adaptar e fazer do seu jeito, pegar as dicas, os produtos. Normalmente tem bastante lançamento. Então entrem lá em AltemisHerry, recomendem pras amigas. Sempre que você tiver uma ocasião assim, especial, não sabe que penteado usar. Pra lá, você vai muita coisa. E pra todo tipo de cabelo. Pra todo tipo de cabelo. Exatamente, cada uma de nós tem, né? Um tipo de cabelo, um tipo de personalidade. A gente acaba explorando. E a gente pode adaptar. Às vezes eu vejo um penteado na raiva meu, não vai ficar igual no meu cabelo, mas eu posso dar uma adaptada pra ficar parecido. Eu decidi fazer um penteado aqui, que é trança, que eu adoro. Eu não tenho usado muito porque meu cabelo tá nessa fase de crescer, e aí eu tô assim, será que eu corto de novo? Mas eu quero deixar ele grande, mas eu tô meio impaciente. É fogo, né? É fogo. É complicado. Tá tipo, ai, ele deu curto, mas ele deu comprido também. Enfim, meu cabelo tá rosa, não sei se vocês conseguem ver. Gente, isso aqui foi um acidente. Eu fiz um vídeo de trolls que eu postei ontem no canal, quem viu aí, com spray colorido. E não sai, mas tudo bem. Tô gostando do rosa. Tá na moda. Tá na moda. Trend. É trend. Só um manchadinho de rosa. Eu vou puxar todo o meu cabelo aqui pra lateral e vou fazer uma trança meio estranha. Levanta a mão, quem não participar. Ai, meu Deus. É, a gente tem que escolher. Isso, deixa o peso que eu não tô enxergando. Eu já escolhi. Agora eu já escolhi. Vamos de olho. Pera aí. Arruma. Brincar, o meu não tem tanto, então achei que você não. Cabeleira. Tudo bem? Chegou lá. Ai, que linda. Tudo bom? Aí! Ai, que linda. Vocês querem sentar? Vocês querem ficar de pé? Como vocês querem? Tudo bem? Tudo
Como for melhor, acho que de pé pra ficar mais perto. De pé, eu acho. Vamos fazer, ai, gente. Linda. Eu acho também. Amei. Nossa, ui, tchau, que tudo bem. Tudo bem. Tudo bem? Gente, vai ser meio que uma competição. Vai ser ao mesmo tempo? Vai. Então vamos fazer ela sentada e a gente em pé pra ajudar? Vamos, cada uma fala o nome e tem o microfone pra elas se apresentarem. Vamos apresentar, então. Vou começar aqui. Qual que é seu nome? Thaís. Thaís, quantos anos você tem? 24. Tá saindo áudio com a gente? Tá. 24. Você já sabe o que você quer fazer? Eu falo. Mais ou menos. Tá. A gente vai ajudar. Tá pra gente perguntar de idade, tá? Ai, sem idade. Mas por quê? Ai, imagina! Quanto você tem? Agora que eu quero saber. Qual é o seu nome? Michelle. Quantos anos você tem? Michelle. 31. Ah, eu tô bem! Sabrina. Quantos anos? Eu tenho 21 anos. Que e você já sabe o que vai fazer? Mais ou menos. Mas se a gente ajuda. Eu tenho uma ideia. Eu tenho uma pergunta que todo mundo quer saber. Esse ruivo é natural? Tá bloqueado. Mas tá naturalmente maravilhoso. Daria menos trabalho, né? É verdade. Vamos lá, e o seu? Meu nome é Maria Carolina, tá, eu tenho 24 anos e eu tenho muito cabelo. Então... Cabelão! É. Escolhi lá, ó. Cabelão. A Ju escolheu, falou, quero essa. Não precisa por ela. Pra compensar, né? Então, ó, vai funcionar assim. Temos 5 minutos, a gente vai fazer ao mesmo tempo todas. A gente vai ajudar, tem os produtinhos aqui, gente, pra auxiliar. Tem o olhinho, você pode passar no cabelo ou nas pernas, como a gente fez. Pra animar, ou a gente canta, se vocês quiserem. Eu vou liberar isso, eu acho. Eu danço. Vai, canta. Eu danço. O quê? Não tem, não dá. Não, não me preparei, gente. A gente pode fazer uma música. Vai. Faz um cacete. Melody. Uma palhinha. Que música? A gente deixa pro final. A gente aqui, tá, é, a gente vai fazer as meninas, 4 meninas maravilhosas da plateia, vão fazer um penteado nelas mesmas, a gente vai auxiliar, ajudar, e vai ser uma competição, então no final vai rolar uma votação de quem foi a melhor, com aplauso de vocês, o pessoal aí de casa também vai ajudar a gente, e a vencedora vai ganhar um kit maravilhoso. Acho que ainda não foi, meu Deus. Mas depois a gente... Quem vocês estão começando já, gente? Vocês estão começando. Não tô fazendo nada, eu só tô conversando com o cabelo dela. Eu tô fazendo carinho. Eu acho que não é. Gente, começando. Ai, meu Deus. Agora. Pode pegar menos assim, ó. Nossa, eu ia ficar com Vamos lá pra frente vocês. Vamos, todas. Palmas! Vamos pra votação por aplausos, tá? Galera da fanpage também, vota aí, deixa o nome ou o penteado que vocês gostaram mais. Vamos começar com ela, maravilhosa, que tem um topetinho e torcidinho. Agora ela, que fez o penteado em 1 minuto. Tiara de tranças. E a diva maravilhosa que fez um torcidinho dos dois lados. Todo mundo, mão levantada é mais fácil. Eu acho.
Talvez não vai barulho, mas a gente não enxerga eles. Ah, dá pra gente ver a plateia aí, gente? Ai, sempre quis falar isso no palco aqui. Maravilhoso. Galera da live, vota também, tá? Não ganha nada, Carol. Você não ganha nada. Calma que a gente ganha. Ah, eu ganho sim. Prestígio. Prestígio. Candidata número 4. Mas obrigada a todo mundo, menina. Valeu, gente. Já me ajudaram. Obrigada. Eu também. Cadê o celular, Mati? Vamos, peraí. Dá uma agachada a gente aqui. Vou ficar aqui. Isso. Levanta a mãozinha aí, gente. Levanta aí. Ai, pessoal, acabou o evento, né, amiga? Acabou, aquela dúvida. E, ai, gente, foi muito legal. Muito legal. A Nina mexeu nessas madeixas. Né, amiga? Fez um penteado, né? Arrasou. Pena que não ganhou, né, amiga? Não ganhei. Não ganhei nada. Triste. Ai, gente, eu queria ganhar alguma coisa. Ai, amiga, eu queria ganhar, amiga. Vai ganhar o quê? Um shampoo e um condicionador da 3CM. Legal, bom que a gente faz uma resenha legal lá no blog. E a gente ganhou água e... e como é o nome? Biscoito. Cookie da Balduco. Cookie da Balduco. É, né, com a fome que eu tava desde ontem do evento da... Desde o evento da Toda Team, não comi nada, né? Nossa, não vejo a Tô quase tarde. Desfalecendo. Ai, meu Deus. Mas é isso, pessoal. O evento acabou, o vlog também. Espero que vocês tenham gostado de tudo que eu passei aqui. Teve uma live que eles transmitiram ao vivo, então lá tem muita coisa também do que aconteceu. Em todas as páginas das meninas, da Nina, da Rai, da Ju e da Carol. Isso. E é isso, pessoal. Um beijo.